Meus amores, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos estudar no nosso módulo 2, páginas 34, 35 e 36. Vamos começar com o módulo, tá? Aqui no módulo nós vamos revisar a família da consoante D. Olhem pra cá, ó. Da, de, di, do, du, dão. Tá legal? Aí aqui tem tem as regras, né, do jogo de dominó. Dominó das palavras. Organize as peças do jogo viradas para baixo. Cada jogador pega a mesma quantidade de peças. As peças que sobrarem ficam no centro da mesa. O primeiro jogador vira uma peça para cima. O jogador seguinte encaixa uma peça que corresponda à anterior. Se alguém não tiver uma peça que corresponda à anterior, ele pode pegar de uma das que sobraram. Vence quem primeiro conseguir ficar sem nenhuma peça. Escreva o nome do brinquedo citado no texto. O nome do brinquedo é o dominó. Aí você vai escrever dominó. Tem acento agudo no último O. Aqui na palavrinha dominó, você vai pintar de azul as consoantes e de verde as vogais. Sabemos que as vogais são A, E, I, O, U. Então, as vogais A, E, I, O, U você vai pintar com a cor verde. E as consoantes você vai pintar com a cor azul. Aqui no nosso módulo tem o material complementar lá atrás, na página 5, que tem o dominó das palavras, tá? Vocês podem destacar esse dominó, esse aqui, ó. Vocês podem destacar as peças para poder brincar em casa e treinar as palavrinhas, tá? Dente, dedo, dinossauro, cabide, fada, cadeado, moeda, dinheiro, bigode, dragão, dado, roda, caderno, balda e corda. E aí vocês vão seguir as instruções das regrinhas do dominó que a gente acabou de ler aqui, tá legal? Página 35. Para desvendar a carta enigmática, preste atenção nos desenhos. Você vai escrever a palavrinha aqui correspondente ao desenho que está ao lado. Mamãe, fui brincar com o bode do vizinho, do vovô, e fingi que ele era um dragão. Foi quando tropecei no balde e quase machuquei o meu dedo. Como meu dente estava mole, ele acabou caindo. Então coloquei embaixo do travesseiro. Para a fada trocar por uma moeda. Só que a fada trocou por um caderno. Mas eu fiquei feliz, porque tinha um dinossauro na capa. Beijos, Dudu. Aí vocês vão escrever as palavrinhas, tá bom? Na página 36, tem algumas palavrinhas aqui com a letra D. Dama, dominó, cabide, adubo, dinossauro, cadeado, tamanduá, mandioca, comida, mundo, dinheiro, roda, doce, balde e duende. E você vai escrever as palavrinhas aqui de acordo com cada sílaba. As palavrinhas que estão aqui, que tem a sílaba da, de, di, do, du. E aqui embaixo vocês vão ver com os familiares de vocês outras palavrinhas que comecem com a letra D ou que tenham a letra D na escrita dessas palavras, tá bom? Aí vocês podem escrever aqui embaixo. Agora, pessoal, a gente vai para o caderno de atividades na parte de português, páginas 34, 35, 36 e 37, tá bom? A página 34 tem algumas frases aqui e você vai marcar a bolinha das frases que tem a ver com a cena que vocês estão vendo aqui. Tem duas crianças sentadas na cadeirinha, tomando um lanchinho, ó. Olha lá para a janela, o sol está lá fora. Vamos ler as frases. Rui bebe leite. A mamãe dá suco a Rui. Ana come bolo. As crianças tomam café da manhã. É noite. É dia. A menina coloca suco no copo. Na mesa, há banana e mamão. O pinguim está em cima da geladeira. As frases que estiverem de acordo com a cena, você vai marcar a bolinha que está aqui ao lado. Página 35.
Vocês vão pintar as figuras que começam com a letra que está em destaque aqui ao lado. Esse conjunto aqui tem dedo, planta, dinossauro, escova, xícara e bola. O que começar com a letra D, você vai pintar. Esse conjunto aqui tem ioiô, fita, feijão, fivela, faca e livro. Você vai pintar as figuras que começam com a letra F, tá? E aqui vocês vão escrever o nome das figuras. Balão, peão, leão, pavão, mão e televisão. Televisão, lá no final, ó, é assim, com S, tá, pessoal? Televisão, ok? E a página 36, vamos lá. Vai fazer a revisão das sílabas cá, có, cu. Pintem os desenhos que tenham no nome as sílabas cá, có, cu. Copo, melão, cocada, pipa, cueca, casa, coco, boia, rede, meia, cama, bico e asa. Pode só pintar as que tem cá, có ou cu no nome, tá bom? E aqui você vai separar as sílabas das palavras, cada sílaba dentro de um quadradinho. Página 37, você vai completar as palavras com as sílabas cá, có ou cu. Casa, coelho, cueca, copo, coco, cama, cola, cadeira, cão, colher, cabide, caju, cobra e cadeado, tá legal? Depois vocês podem pintar as figuras, tá, meus amores? Façam com muito capricho, letrinha linda, tá bom? Muitos beijos pra vocês, tchau!